O líder opositor e ativista dos direitos humanos, Alexei Navalny, foi mais uma vez detido pelas autoridades russas, acusado de tentar destabilizar o país. Navalny apelou a manifestações contra o presidente Putin e contra a corrupção que diz dominar o sistema político da Federação. Milhares de pessoas marcaram presença no centro da capital russa esta quinta-feira. Festejava-se o Dia Nacional, pelo que as autoridades consideraram a iniciativa uma provocação. A polícia diz que a manifestação nunca foi autorizada. Os manifestantes gritaram palavras de ordem contra Vladimir Putin e pediram uma Rússia livre. Centenas de pessoas terão sido detidas só em Moscovo. Queria saber porque fui detido e a tomar um café quando um polícia me disse venha comigo e eu perguntei-lhe porquê. Vou tomar um café com a minha namorada, disse-lhe, e ele respondeu venha connosco. Quero saber porque fui detido. O mesmo aconteceu comigo. Saí da estação e nem 10 metros andei. Senti logo um polícia a tocar-me. As autoridades russas disseram à agência de notícias estatal TASS que cerca de 500 pessoas foram detidas em São Petersburgo. O governo diz que menos de 5 mil saíram à rua, mas a agência Reuters fala em vários milhares em cerca de 180 cidades. Estes foram os mais importantes protestos contra o presidente Putin em 5 anos.